Olá! Então, pessoal, seguindo aqui o nosso curso de Adobe Audition CC, tá? Nós então estamos vendo aqui, ó, algumas formas de trabalho, waveform, multipistas. Nós vimos a recém, então, o modo aqui, esse modo de edição aqui, ó, que é o nosso Spectral Frequency, né? Bem interessante e tal. E agora, então, nós temos esse modo aqui que é o Pitch Display. O que que é o Pitch Display? O Pitch Display, ele mostra. Tenta mostrar, né, dependendo do áudio que a gente tem aqui, as notas, ó, as notas utilizadas nessa gravação. Aqui eu tenho um áudio meu gravado, né? E eu ainda estou com resfriado. Deixa eu voltar aqui para o início, ó, aqui em cima eu posso ir mais rápido, vendo aqui, ó. Clico no meu elevador aqui horizontal, ó, e eu vou pro início aqui, ó. Yes. Ó. Vejam que já tá gravando meu áudio aqui, minha voz. Né? Então aqui tem os E é um prazer picos. estar aqui com vocês nesta manhã Ó, então chuvosa mostra aqui do todas sul as do demais país. notas Pode. aqui. Até foi o seguinte, eu vou abrir aqui, ó, dois cliques. Eu vou pegar uma aqui que é só instrumental, tá? Essas músicas aqui você tem acesso a elas aí no seu curso. Deixa eu pegar, por exemplo, essa aqui. Olha só, então aqui nós temos todas as aqui, ó. Então mostra aqui no modo, ó. As notas, todas as notas em escala aqui. Tá? Não te preocupe, eu também não sou músico, eu não entendo disso aqui, ok? Essa escala musical aqui. Mas é uma escala musical que o programa mostra. E quando a gente coloca aqui, ó, então ele mostra aqui a escala das notas, tá? Vou pegar outra música aqui que tem a voz junto. Vou pegar uma música aqui, deixa eu ver. Ela é um anjo esmeralda. Ó, então também, ó. Então se a gente olhar aqui, ó, nós temos a escala de notas e ele mostra. Mostra as escalas aqui de notas pra gente, ó. Ela é um anjo, ela é o amor que eu tanto quero. Me fez viver um sonho lindo, sentimento verdadeiro. Né? Então qualquer música que você pegue aqui, é isso que esse pitch display, né, faz. Vamos pegar a música brasileira aqui, o Henrique Juliano. Nada, nada, nada. Olha, parece confuso, né? Mas é que eu tenho aqui uma música bem extensa. Ela tem 2 minutos e 49 aqui, ó. Mas ela vai mostrando isso. Ela mostra a sequência aqui, nota a nota. Olha. Então aqui dele mostra, ó, que nota, em que pico que ela está, né, sendo usada aqui dentro do nosso programa, né? Então a gente consegue trabalhar aqui e entender. Na verdade, ele é uma forma bem confusa, né? A forma como ele coloca aqui, porque é um som meio sujo, mas ele tenta identificar as notas. Chuvosa aqui do sul do país, onde nós estamos então aprendendo a. Né? E minha voz totalmente fora de frequência aqui, né? Totalmente me chama a voz de taquara, né? Então não é aquela voz assim padrão. Mas sim, qualquer música que eu pegar aqui, ele vai tentar identificar as notas e vai mostrar aqui, tá? Nesses pontos azuis aqui, ó. É que o programa tem uma ferramenta, né, de efeito aqui de correção, tá? Que a gente vai ver mais pra frente aí. Ok, que ele tenta normalizar, certo? Normalizar e deixar padrãozinho, né? O programa, a música, para que fique assim de uma forma legal. Mas interessante é isso, é a gente entender aqui o waveform, multipistas, que a gente já viu, né? Nós vimos aula passada isso aqui, o spectral frequency,
Onde tem mais amarelo aqui, né? Onde está mais alto e tal. E tem esse pitch display, ok? Que é justamente esse modo aqui que ele tenta, né, tenta visualizar as notas utilizadas, usadas, né, nesse arquivo de som que a gente tem aqui, em qualquer arquivo, ok? Certo? E aí nós temos um modo padrãozinho aqui de edição, né, do nosso som. Mas é só para fim de entendimento, então, ok? Para a gente realmente que é nosso processo de conhecer o programa, certo? Sem contar os recursos básicos aqui, né, que a gente já viu, que você pode selecionar, você pode apagar, você pode pegar, enfim, selecionar só uma parte daqui, né? E entrar aqui, por exemplo, eu quero ver nesse modo aqui, ó. Né? E você pode trabalhar efeitos apenas nessa parte selecionada, tal, né? Ó. Se nós chegamos a compreender já nas aulas anteriores aí, ok? Mas enfim, para fim de conhecimento, então, para a gente entender então o que significa, né, esses modos aqui em cima. Esse aqui então é o pitch display, certo? Se eu voltar aqui, se eu só cliquei de novo, ele voltou, né, para o nosso modo waveform. Lá nas minhas aulas eu expliquei a diferença, né, do formato MP3 para o formato Wave. Waveform é o formato padrão aqui, nativo, né, que ele grava o arquivo. Mas nesse caso aqui, o Waveform é esse modo aqui, ó, né, o modo de edição esquerdo e direito. Aí nós temos aqui o nosso input e nós temos o nosso preview, né, que é a nossa saída, como ficaria o nosso arquivo de áudio com ou sem efeito. Ok, então pessoal, então damos encerrada essa aula aqui para não ficar muito longa. E na próxima aula, então, nós voltamos com os demais recursos aqui do nosso programa Adobe Audition, tá? CC passo a passo, né? Como conhecer e como utilizar os principais recursos do programa aí, ok? Então, fiquem comigo, grande abraço, tchau, tchau.